Vamos conversar com o Eduardo, novo gerente da Center Móveis Capim Grosso. Ele que irá substituir o nosso amigo Amaril. E aí, Eduardo, como é que você se sente no presente momento? Bom, primeiramente, bom dia, né? Boa tarde a todos, né? Quero aqui deixar o meu grande abraço a todos os cidadãos de região, Capim Grosso, né? Eu estou fazendo essa mudança, venho de Morro do Chapéu, né? E foi me dado uma nova, né, oportunidade de trabalhar, dar continuidade desse trabalho. Estou aqui em Capim Grosso, me sinto lisonjeado. Sei que é uma praça muito grande, né, com várias situações, mas eu quero dar continuidade ao trabalho da Marildo. Vamos fazer da mesma maneira, né? Algumas coisas que poderemos melhorar, sim, vamos fazer. Mas estarei aqui na porta da loja para apertar sua mão, para lhe receber, para negociarmos venda. A situação que você tiver, venha para cá. Eu estarei lhe esperando para a gente negociar e fazer um bom negócio. E você vai ter que enfrentar uma diferença muito grande do clima, né? O clima de Morro do Chapéu para o clima de Capim Grosso é muito grande. Mas está preparado para isso? Sim, né? Como você bem disse aí, Jorge, realmente não vai ser só o clima a grande diferença, né? Eu vou estar aqui rodeado de obstáculos que em Morro do Chapéu não tinha, tanto pela praça, que é um pouco menor, né? É proporcional à cidade, e também como frio. Já peguei frio de 12 graus em Morro do Chapéu. Com relação aqui a Capim Grosso, a diferença vai ser um pouco, né, distante, mas enfim, eu estou preparado, venho fazer o meu melhor aqui, como fiz em Morro do Chapéu, vou dar continuidade a esse trabalho que está sendo bem feito aqui na Center Móveis, a loja que vende mais barato na Bahia. Eduardo, você é natural de onde? Eu sou paraibano, a minha cabeça já diz, o formato já diz isso aí, né? É um paraibano que já se considera baiano. Isso, eu sou parabaiano já. Ok, então, Eduardo. Sou baiano. Felicidades e sucesso aqui na Center Móveis Capim Grosso. Muito obrigado.